cima do navio, hein? Mafioso no chão. Rapidamente finalizado pelo Kajolowski. Kajolowski tá caçando. O Carrilho tá por ali. Carrilho devolveu pra cima do general. Vamos ver o avanço pra cima do Neto. O Neto já foi tocado também. Na sequência, Carrilho tenta segurar. Não consegue. Winner, winner, chicken dinner. É a Influence Ranger vitória. No que?